Assim. Muita gente tá se perdendo aí, ó. Esse motorzinho do Sandero 1.0 3 cilindros. Esse bicho tem dois canal aqui, ó, que vem do motor, uma para entrada e outra é retorno, tá vendo? Aí a turma tá montando essa junta, às vezes de outro fabricante, do Quid. Aí o Quid, ele só tem uma entrada aqui, ó. Aí tampa isso aqui, ó. No que tampa, o motor não faz a circulação de óleo. Aí gera um barulho de tucho, de canecada de pistão. Aí o povo acha que é o motor, entendeu? Mas não é. É só o defeito, é só isso aqui, ó. A junta que estão colocando errado, entendeu? Aí esse motor aqui mesmo aconteceu esse problema aqui, ó, entendeu? Aí bateu o motor, né? Aí tivemos que retificar o motor todo, né? Pistão 0,50, tudo direitinho, né? Aí tá acontecendo muito isso aí, ó. Se alguém pega esse bichinho aí, bater no tucho aí, que fez o cabeçote, pode observar aqui, ó, tá vendo? E você olha logo aqui, tirando a bombadeira para ver, ó. Que ele, quando ele tem essas duas quinas aqui, ó, você mostra logo aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Aí muita gente tá se perdendo. Na hora que tá montando esse bichinho aí e tá trocando o motor. Aí trocando o motor resolve, porque o motor já vai vir completinho, né? Talvez venha do Quid mesmo, mas não dá, né? Que do Quid é diferente. Mas também estão fazendo a minha cor no Quid também. Tô invertendo, botando a junta também do Sandero no Quid. Então são diferentes, entendeu? Tá tendo esse problemazinho aí, ó. Se alguém pegar, já tá resolvido.